Vai que só falta 45 minutos. Tá quase acabando. Opa! É bola isso aí agora? Passa todo mundo isso. E aí, Lombriga? Vai, bola, caramba! Opa! Opa! Aí é pênalti, hein? É pênalti. Pode parar. Aí é pênalti. Pode parar. Aí é pênalti, não, hein? Se não é pênalti, no mínimo é falta, hein? É dois toques. Se tá no gol, se passar, é bola, é gol. Dois toques, vai! Valeu! E aí? Vai, Lombriga! Ó o gol! O gol! Foi gol! Foi gol!